Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, olha que maravilha, vou abrir a leitura de vocês com ela, Dona Maria Padilha, Laroyer. Dona Maria Padilha, seja muito bem-vinda à mesa pisciana. Signo de Peixes, por favor. 3 cartas. Peixes. Boas notícias. Notícias breves. Que mais? Para Peixes. Espiritualidade maior. O consulente. Fundo de deck, embaraços e dificuldade. Ok, vamos lá. Eu estava aqui cochichando com Dona Maria Padilha para ver ali o fundinho de deck, porque para mim é tudo, tá? Vamos lá. Peixes, o que eu estou pegando aqui? É curioso, né? Que eu estou pegando aqui muito uma energia de alguém que está passando por uma dificuldade, tá? E aí pode ser desavenças com alguém, dificuldade de se adaptar a alguma situação, tá? Até mesmo oposição de ideias, né? Eu penso A, Luísa, meu marido pensa Z, né? Pode ser aqui também, porque aqui pode ser um casamento que esteja passando por dificuldades, tá? Ou até mesmo uma pessoa com dificuldades financeiras, tá? Seja lá o que for. Aqui há um grande desafio, tá? Um grande desafio. Logo de cara, eu percebo aqui que alguma coisa será anunciada para você mediante a isso. O curioso aqui é que eu estou falando com uma pessoa que já tem extremos afazeres, tá? Tem comprometimentos, vínculos muito intensos. Casamento, família, prover, né? Então, essa pessoa ela já carrega consigo responsabilidades, tá? Responsabilidades essas, tá? Que aqui ela pode estar sentindo uma certa dificuldade de manter, tá? De manter. E é interessante porque aqui alguma coisa vai começar a te chamar a atenção. E aí eu posso estar falando, inclusive, de uma mensagem do espiritual, tá? Vocês têm muito uma conexão forte com a espiritualidade, isso não é mistério nenhum. Todo mundo sabe que o signo mais misterioso e mais intuitivo, com certeza, é Peixes. Então, não se assustem se porventura, num sonho, alguma coisa mexer com vocês, tá? Vocês sonham alguma coisa que te dá uma resposta ou que te mostra um caminho, direta ou indiretamente, tá? Vai ser uma mensagem da espiritualidade. Da espiritualidade. Te querendo te dar um sinal, um auxílio. É engraçado que eu vejo vocês muito curiosos quanto a esse sinal, tá? Quanto a esse sinal. Pode ser essa leitura aqui, através de mim, eu dando algum recado para vocês. Pode ser que você escute alguma coisa nessa leitura, ou em outra colega que faça o mesmo trabalho que eu, tá? Pode ser que alguém te fale alguma coisa e que seja aqui, ó, uma comunicação do divino. Alguém te querendo, ó, te amparar nesse momento de dificuldade. Qual é a saída? O que eu tenho que fazer? Porque alguém aqui, inclusive, vai precisar se movimentar. Se movimentar. Ó, coisas que me chamaram a atenção, tá? Alguma coisa aqui pede movimento. E talvez até mesmo uma boa olhada por outra perspectiva, para que você entenda o que a espiritualidade está querendo te dizer.
mediante essa sua dificuldade que você está passando agora nesse momento. Porque alguma coisa você tem que olhar a situação, mas de outra maneira. Mudando de opinião, sendo flexível. É uma mente brilhante aqui, tá? Que vai ver o que não conseguia ver antes. E pode ser que seja a chave de ignição para a sua libertação. Se libertar de um grande problema aqui é o objetivo. É o objetivo, é algo que está puxando muito de vocês. Pode ser na família, nas finanças, no trabalho. Adequem para a sua realidade de vida, ok? Mas tem uma coisa que está puxando muito. E prestem atenção nesses sinais. A partir do momento que você olha a mesma situação, só que dessa vez de uma outra forma, é que vocês vão começar a ver as possibilidades ao seu dispor. E algo vai ter que ser feito, tá? Algo vai ter que ser feito. Tem uma coisa aqui de passos sendo feitos cautelosamente, tá? Então tome cuidado, ajam de forma cautelosa, observem bastante, se preciso for, conversem, tá? Troquem ideias, porque alguém pode te trazer uma iluminação, uma ideia, um conhecimento, tá? E eu vejo vocês muito atraídos por essa questão de eu vou escutar o que a espiritualidade tem a me dizer. Peixes é muito isso mesmo. E muitas das vezes, na sua vida, peixes, eu sei, todo mundo sabe, que muitas das vezes você não escuta de ninguém. Você escuta, da espiritualidade. Coisas que, de repente, vem o plim na tua cabeça e você fala, era isso que estava faltando. Isso vai acontecer na vida de alguém, tá? É um despertar aqui. Agora, vai exigir vocês ação. Vai ter que agir, vai ter que se movimentar, tá bom? Gratidão, universo. Vamos lá? Frase de ativação. Sou vitória. Sou vitória. Gratidão, universo. E quem sentir no coração, ó, no primeiro comentário fixado, tem 4 links. São os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea. E aqui, peixes, é um canal só para vocês. Então, ó, se inscreva, tá? Deixa o like para me ajudar também, tá legal? Vamos com o tarô. O que mais? Para o signo de peixes. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Quatro cartas, tarô, por favor, para peixes. 10 de pentáculos. É curioso que ele caiu assim, ó. Posição de desafio e bloqueio. Eu vou levar isso em consideração. O que mais? Cavaleiro de copas. Três de paus. Seis de paus. Meus anjos. Que bonito. Que bonito. Tô gostando dessa leitura. Fundo de deck já estava bom, agora ficou ótimo. A estrela, arcano maior de aquário. Vamos lá, vamos conversar aqui. Vamos conversar, meus amigos. Pega a pipoquinha, pega o teu cafezinho, aquele biscoitinho gostoso, porque aqui a conversa é longa, as leituras aqui são maiores, graças a Deus. E vamos lá, vamos ter um papo gostoso aqui, peixes. Que eu tô vendo, tá? Que alguém aqui tá prestes a botar algo em prática. E a gente já tinha visto isso aqui, tá? Que aqui alguém vai ter que se movimentar. E aqui é o famoso, eu estou me preparando para a hora certa. Eu estou me preparando para a hora certa. É interessante, porque se tem atitude, tem um resultado. Certo? Certo. Porque aqui, seja lá o que for que você vai dar início ou vai fazer alguma atitude, um direcionamento na tua vida, tem a ver com dinheiro,
tem a ver com família, tá? Tem a ver com compromissos, tá? E é interessante aqui que eu estou pegando muito uma pessoa fazendo as movimentações corretas. Tem uma coisa aqui de devagar e sempre eu sigo o meu caminho para águas mais calmas. É interessante, porque aqui o que está para chegar para você está relacionado a isso tudo. Está relacionado a dinheiro, e ele tinha aqui caído assim, desafio e bloqueio. Posso estar falando com alguém que está com dívidas? Né? Tô devendo Deus e ao mundo, Luísa. Tô devendo pra caramba, né? Eu posso estar falando aqui de condições de família, não tá fácil. Viver em família, viver no ambiente familiar, para alguém pode ser isso, tá? Aqui há um desequilíbrio nas finanças. Agora, interessante é que aqui se anuncia tempos melhores. Tempos melhores. Inclusive, a gente está falando aqui de uma grande, gigantesca superação financeira que vai acontecer na vida de vocês. Superação financeira, superação familiar. Alguém aqui pode estar vencendo um karma familiar. Agora, interessante é que aqui vem para você algo que vai te trazer, inclusive, sucesso nas finanças. Sucesso nas finanças. Sucesso na vitória familiar, tá? Em algo que você estava intuindo já fazer. Aqui alguém que vai começar a fazer novos passos, passos cautelosos, porém passos certeiros, tá? E isso eu estou gostando. Agora, vem para vocês aqui essa vitória, tá? Eu posso estar falando, inclusive, de alguém, ó, que está deixando alguma coisa para trás, tá? E está se recuperando, tá juntando os caquinhos. Luiz, eu tô me curando a minha criança interior, né? Curando meus traumas de infância. Eu tô me curando da vida, dos ressentimentos familiares, né? Aqui são karmas que você vai vencer na vida, ó. Isso tá vindo vagarosamente, tá? Vagarosamente. Esse carinha não tá com a mínima pressa, ó. Eu tô indo, ó. Ele, o balãozinho dele, ó. Ele tá indo na maior calma. Os ventos estão levando ele, né? E eu falei, os ventos estão levando ele. E aí, vento, o elemento ar, no tarô, no baralho cigano, tem a ver com o mental. Olha só, hein? A gente está desmembrando aqui algo que talvez você precise mudar nas ideias, nos pensamentos, nos seus valores. Tudo muda de acordo com o momento que a gente está vivendo, para que haja essa cura, para que haja o restabelecimento, a cura da sua criança interior, para que haja o sucesso nas finanças. Então muda o pensamento, muda a cabeça, muda os valores, as ideias. Os ventos estão levando ele, sim, mas ele está aberto para isso. Ele está falando, me leva, me leva. E ele vai trazer para vocês esse seis de paus aqui. E o seis de paus, para quem lê carta, sabe muito bem que é uma das melhores, se não é a melhor carta do tarô. Que é uma superação, é uma vitória, é uma alegria, é superação de tudo, gente. Tá? E com essa estrela aqui, posso estar falando de uma vitória kármica. Uma vitória kármica. Que você transcendeu. Nunca mais, ó, foi até a mim. Nunca mais os meus filhos passarão pelo que eu passei. E assim por diante. É um karma que foi superado. Tá? Essa leitura tá abençoada, gente. Abençoada. Nossa, que leitura linda. Aliás, as leituras de peixes, na grande maioria das vezes, são lindas mesmo. Todas elas têm um impacto muito grande, né? Vocês estão gostando do canal? Eu espero que sim. Vamos lá, peixes? O que mais para o signo de peixes, por favor?
Sol, Lua ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, o que mais para peixes, por gentileza? O doguinho. Opa! A foice. O sol. Meu Deus. Opa, quem é você? O chicote. As nuvens. A cruz. Caramba. Nossa. A âncora. A carta. Caramba. Fundo de deck. A serpente. E é interessante aqui, porque tem muito significado extra nessas cartas, tá? É uma longa leitura, cheia de minuciosidades, de detalhes muito perfeitos aqui, que eu preciso passar para esse pisciano ou para essa pisciana para quem eu estou me conectando. Primeira coisa que eu estou vendo aqui é algo que, de alguma forma, você já estava intuindo um certo incômodo aqui nos seus pensamentos, nas suas ideias. Podem ser cobranças, pensamentos que iam e vinham, né? Pensamentos que não saem da tua cabeça. E engraçado, né? Porque essa pessoa, ela estava meio que confusa para tomar atitudes, para fazer, sabe? Para direcionar. Ela estava meio que na dúvida, na incerteza sobre algo, sobre alguém, sobre uma situação, tá? E não tem como a gente agir numa sala escura, né? Ou quando a gente não está vendo com nitidez. Tem uma coisa de turvo aqui, tá? Algo que talvez essa sua dificuldade de ver, ou essa confusão em interpretar as ideias, estava aqui, ó, te aprisionando, te prendendo. Tem algo que estava te aprisionando. E pode ser apego a ideias fixas, pensamentos fixos, mediante a uma pessoa, mediante a valores, a ideias, pensamentos fixos, ó. Apego, muito apego, tá? Aqui tem que haver uma desconstrução. Porque esses pensamentos aqui, eles te limitam, eles te tolhem. A gente tem falado disso bastante para o signo de peixes. Tem alguma coisa aqui que te mantinha em cárcere, sabe? Aqui tem uma coisa de eu não vou mudar, eu não quero mudar. Mas aqui é interessante que alguém próximo a você, tá? Ou uma pessoa muito querida, ela vai te falar com clareza aqui, e aqui é sem papas na língua, tá? Aqui é, fulano, você não tá vendo que isso está te fazendo mal? É bem assim. Alguma coisa será dita de forma muito clara para vocês. De forma muito clara. E aqui entra uma questão muito forte na leitura, que a gente está falando de um certo duelo mental que acontece aqui. Eu tenho que mudar, eu tenho que soltar alguma coisa. É difícil para mim, eu estou muito apegado a isso. Aqui pode ser conflitos dentro da tua mente. Conflitos. E que devem ser cortados. Tirados da sua vida. A partir do momento que você tira esses conflitos da sua mente, essa foice aqui, ela vai tirar de qualquer maneira. Não sai por bem, meu amigo, vai sair por mal.
Ou é pelo amor ou é pela dor. Não é assim o ditado? Aqui você tem duas opções. Ou vai pela dor, algo que é arrancado de você, ou vai pelo amor. Alguém querido, querida, que te fala e você fala assim, fulano tem razão. Então, ou é pela dor, ou é pelo amor. Você tem ainda a doce opção de escolher. A espiritualidade está te pedindo, escolha agora. Mas escolha. Você pode dar o braço a torcer para essa pessoa querida e falar, você está certo, eu vou fazer isso. E aí é que a vida começa a acontecer para você. Eu estou vendo aqui mais clareza, mais objetividade, as coisas começam a dar certo, né? Aqui começa um novo plantio, um plantio em terras férteis. E aí muda a visão dessa pessoa. Muda, porque você estava indo para um caminho de estagnação. Aqui eu tenho que ser determinado o suficiente para mudar. Eu tenho que ser determinado o suficiente para seguir o caminho da luz. E aqui, ó, eu estou determinada a enxergar o que eu preciso enxergar. Para dissipar essa turvez que está na minha vista, na minha visão. E aqui eu agora enxergo. Alguém estava me falando. Então, recado da espiritualidade aqui dos ciganos, você pode aprender de duas maneiras. Basta você escolher. Aprenda pela dor, ou você pode aprender com alguém muito querido, quisto, muito querido por você, uma pessoa doce, serena, que pode te falar. Ela é corajosa, essa pessoa, porque ela vai falar o que ela já sabe que você detesta escutar. Pode ser um guia ou mentor também, não necessariamente uma pessoa. Mas aqui é encarando de frente, é batendo de frente com o seu conflito interno. São ideias conflitantes que você fala assim, nada disso, essa pessoa ou essa entidade, essa leitura de tarô, de baralho cigano, está me falando a verdade. Eu tenho que encarar isso de frente. Então, você tem aqui a doce opção de escolher, tá? Eu vejo vocês escolhendo o melhor caminho, que é esse aqui. É o do amigo fiel, né? Daquela pessoa que, mesmo que você esbraveje com ele ou com ela sabe que fez o papel dela. E depois você vai ver. E aqui é o famoso obrigada. Muito obrigada. Eu vejo um pisciano aqui, uma pisciana, muito grato para essa pessoa. Piscianos são assim mesmo, né? São corações gigantescos. Que bom que você vai aceitar, tá? E a tua vida aqui vai andar, hein? Vai andar depois disso, depois que você mudar alguma coisa. Gratidão, universo. Frase de ativação? Vamos lá, olha aqui, ó, para vocês. Sou Vitória. Sou Vitória. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijão e vejo vocês nas próximas semanas. Fui!